E aí pessoal, uma dica rápida aí para quem quer deixar a geladeira branquinha. Tem dicas aí na internet, sem muita enrolação aqui. Tem o pessoal que usa água oxigenada fator 40 ou bicarbonato. Aqui no meu caso aqui, ó, usei cloro puro. Pode ver que tá branquinha. Aí tem lugar, ó. Tá vendo? Aqui onde não coisou. Pra ver como que era. Tava bem amarelada. É só usar o cloro puro. Vai naquele lugar onde vende um cloro bom mesmo. Acho que o de mercado não vai servir. Pega um sprayzinho, espalha em tudo. Coloca as coisas que tiver coisa branca também junto. Vai ficar branco também. E deixa fechado por uns 2 dias. Que aí já era. Depois é só limpar. Fica branquinho novamente.